A TV Senado está fazendo um balanço das principais decisões, das principais reuniões e debates que aconteceram nas comissões permanentes do Senado. Nós estamos aqui com o senador Otto Alencar, do PSD da Bahia. Ele é presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia. Nós vamos conversar aqui com o senador sobre política nacional de banda larga, energias renováveis. E sobre esse debate que mobilizou todo o Brasil, que diz respeito aos aplicativos uh, para transporte privado de pessoas, né, senador? Senador, vamos começar com a política nacional de banda larga, que foi a política pública que a comissão acompanhou ao longo de todo esse ano, não foi, senador? Exatamente. Nós fizemos aqui várias audiências públicas. Eu designei o senador é, Jorge Viana para que ele pudesse... É, ser o relator dessa política pública de banda larga. Ouvimos aqui o ministro das Comunicações, da, o ministro Kassab, que veio, com vários técnicos, representantes das operadoras todas. E é importante dizer que nós chegamos a, já a uma conclusão de que a expansão da banda larga, sobretudo nas escolas públicas, nas universidades públicas, é fundamental para o desenvolvimento econômico, social, para a instrução, de todos aqueles que precisam desse instrumento dessa ferramenta fundamental na vida das pessoas hoje e para isso apresentamos até alguns projetos da minha autoria eu apresentei um projeto sobre o FUST, o Fundo de Ciência e Tecnologia também sabe por quê porque o usuário do, da telefonia móvel da internet paga e dentro dessa conta tem um percentual para alimentar os recursos do FUST. o Fuste Arrecadou 2 bilhões e 500 milhões de reais. E pensa que foi aplicado em favor do usuário, não. Só se aplicou 2% desse recurso. Ou seja, os outros recursos foram desviados para fazer superávit do governo federal. O meu projeto proíbe que os recursos dos fundos sejam direcionados para fazer superávit e não aplicar em favor do usuário. Então, fica a banda larga sem expansão, por quê? Porque o governo. É, já há algum tempo, não é só isso o governo agora, outros governos, é, pegam esse recurso e levam esse recurso para o Caixa Único do Governo para fazer superado, que é uma coisa que nós precisamos é, resolver de uma vez por todas. Por isso, eu apresentei dois projetos que foram aprovados na CCT, Comissão de Ciência, Tecnologia, Inovação e Telecomunicações, e agora está na Comissão de Assuntos Econômicos. Para se aprovar e se vedar essa possibilidade de estar desviando o dinheiro do consumidor para aplicação em outras áreas que não servem de maneira nenhuma para a expansão da banda larga. Eu posso dizer a você, César, que nós tivemos esse ano uma produção muito grande. Aprovamos e apreciamos aqui 269 proposições, é, projetos de decreto legislativo, a maioria deles, de outorga de rádio, de televisão. De renovação de outorga, projetos também aqui do Senado, de lei do Senado, foram 15 projetos de lei do Senado, inclusive projetos interessantes, como o projeto do senador Cássio Cunha Lima, que você lembrou há pouco, que torna obrigatório o governo, através das operadoras, colocarem nas estradas estaduais e federais a telefonia móvel. Não há nada mais importante do que você estar numa estrada e ter a condição. De telefonar para pedir socorro por um problema que possa acontecer no, no tráfego que você vai fazer no seu dia a dia, nas viagens que vai fazer. São projetos importantes, como de outros senadores também, que aqui apresentaram vários projetos. Senador Atalancar, um, um, um debate que mobilizou muito o Brasil aqui nesse segundo semestre foi aquele referente aos aplicativos é, de, de transporte privado de pessoas, é, é, o mais conhecido deles é o Uber. Não é? Esse foi um debate que trouxe é, taxistas de todo o Brasil aqui a é Brasília e inclusive o projeto que veio da Câmara foi aprovado aqui, mas com modificações. Não é? Como é que o senhor vê esse debate? Olha, eu acho o debate é democrático, eu, eu acredito que, Aqui o Senado deu oportunidade de se fazer audiência pública. Nós ouvimos aqueles que defendem o Uber como está agora. Ouvimos também os representantes do, dos, dos trabalhadores que utilizam o táxi para sobreviver, para ganhar o seu, seu pão do dia a dia. Isso foi feito de forma muito correta. Nós designamos um relator, o senador Pedro Chaves. Ele, ele viu o projeto que veio da Câmara. Nós analisamos, ele fez algumas alterações, alterações que, na minha opinião, é, precisavam, ser, é, precisavam ser feitas mesmo, é, pontuais, mas que não desfigurou o projeto veio da Câmara. A alteração que, é, que foi feita é, apenas é, entrou naquela parte de que o Uber não precisava usar a placa vermelha, mostrando que, que realmente, como o táxi faz, e uma outra alteração pequena de. de de transportes intermunicipais. Isso votou para a Câmara, espero que a Câmara possa aprovar e depois ir a sanção do presidente da República para, para regulamentar, para normatizar isso. Eu acredito que não pode ter serviço público nenhum no Brasil que, em sendo público, não seja regulamentado pelo Estado. Ou seja, o Estado não pode, não vai, não vai estar presente, o Estado não pode estar presente nisso, claro que pode estar com uma regulamentação que dê a condição de trabalho. A quem usa e utiliza e que vive do, do trabalho através do Uber e também dos táxis. Fazer uma coisa democrática, ou seja, uma coisa justa que possa acontecer e não venha nem a desempregar os trabalhadores que estão no táxi, muito menos aqueles que utilizam o Uber. Essa é a minha visão, ou seja, não tomar partido a favor de um lado ou de outro, mas de alguma forma regulamentar porque não pode ter serviço público no Brasil. Que não seja regulamentado. Como está, é uma desvantagem muito grande para quem trabalha nos táxis, porque eles têm custos altos de impostos, de taxas, e termina ele não tendo condição de competir de maneira nenhuma com aqueles que estão sem nenhum tipo de regulamentação. A ideia nossa foi essa, de fazer aquilo que é mais correto. Cortes orçamentários, senador. Esse é um tema que, digamos, percorreu todo o ano de 2017 e, pelo visto, em 2018 vai continuar, digamos, incomodando. É, e nessa área de ciência e tecnologia é, é crucial, não é? se não tem recurso público é difícil avançar, não é, senador? Mas, sem dúvida nenhuma. Eu acho que um país como o nosso, um país em desenvolvimento, é fazer cortes exatamente onde, onde há pesquisa, onde se busca inovação dentro da ciência para avançar, para não estar importando serviços de ponta de outros países que são países também em desenvolvimento o Brasil ficar reboque disso porque o governo federal acha que ciência e tecnologia inovação não significa muito é uma coisa praticamente absurda que eu não concordo é, houve um corte muito grande em torno de 44% e que viabilizou várias pesquisas no Brasil várias é, é, centros de tecnologia que ficaram sem os recursos para trabalhar. É importante que o Estado brasileiro possa financiar, sem ter que cobrar absolutamente, financiar de forma pública, gratuita e com boa qualidade todos os instrumentos para pesquisa, para inovação e nós termos um avanço muito grande. Nós não podemos ficar a reboque do que está acontecendo no mundo, sobretudo nessa área da internet, da telefonia móvel, da pesquisa na área de saúde. Para buscar a solução para tantas doenças que podem ser redutíveis por vacina. Por exemplo, é, é, a Zika, né, que veio aí, que deu, trouxe tantas dificuldades é, para a população, está voltando recrudescendo algumas doenças que precisam de vacina, que precisam de, de estudos para conter o avanço de doenças como a AIDS, que nós estamos avançando, o Brasil avançou muito, aí para, deixa de financiar. Isso é um absurdo. Que está acontecendo agora e o governo federal fez uma coisa muito ruim para, para essa área. Eu acho que o governo errou redondamente. E olha, que próximo ano, pelo que eu estou vendo no orçamento do Estado, já conversei inclusive com o presidente da Comissão mista de Orçamento, o senador Dario Berg, e com o relator, o deputado federal da Bahia, Cacá Leão, fomos até ele para mostrar que estão fazendo um orçamento para 2018 na área de ciência, tecnologia e inovação, que vai inviabilizar completamente e vai causar problemas até em outra, outras áreas fora desse setor. Por exemplo, nós, nós podemos ficar para o ano sem recursos para fazer funcionar o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Como é que eu vou saber se vai ter chuva no Nordeste, ou vai ter seca no Nordeste, ou vai ter enchente no, no Sul, como está acontecendo agora? Se nós não tivermos os recursos para se prevenir... Se prevenir desses acidentes naturais é preservar a vida das pessoas que vivem nessas regiões. Portanto, esse é um fato. Outro fato também é que está projetado poucos recursos, estão projetados poucos recursos para o custeio operacional das usinas é, nucleares lá de Angra 1 e Angra 2, lá no Rio de Janeiro. Você imagina se houver um apagão no Rio de Janeiro por falta de recursos, porque o orçamento não está. É, é, se prevenindo dessa, dessa situação, ou seja, não, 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 não está se trabalhando para colocar os recursos suficientes para essa finalidade, eu creio que o governo precisa alertar para essa situação. Eu chamo a atenção do ministro do Planejamento, do ministro da Fazenda, que eles possam observar: existem recursos, sim, agora se coloca recursos em áreas que às vezes não são estratégicas para o Brasil como são, a, são estratégicos os programas é, espaciais, programa de ciência e tecnologia, de inovação, de banda larga, das telecomunicações, da internet, que possa chegar ao fundão do Brasil e dar condição a todos os brasileiros, das áreas urbanas e do campo de terem acesso a essas ferramentas para ter uma evolução tecnológica maior. O, o governo está centrado em muitas áreas com a política monetária é, é, que eu eu tenho as críticas a fazer, até porque a política monetária pode ser feita sem privar essas áreas de ter os recursos necessários para avançar, e o Brasil não fica a reboque de outros países que estão no mesmo nível do Brasil e estão avançando muito mais. Agora, senador Otto, a tecnologia cada vez mais, é, é, digamos, é um dos principais sustentáculos da democracia. Não é? Um projeto que me chamou a atenção, que foi aprovado é, esse semestre na comissão, é que obriga a transmissão em tempo real de todas as reuniões colegiadas de órgãos públicos. Não é? É, é um projeto interessante, digamos. De alguma forma, cada órgão público teria que ter uma espécie de uma TV Senado, vamos dizer, para transmitir em tempo real as reuniões colegiadas. Pode ser ou a TV Senado, ou até pela internet ele fica obrigado a, a transmitir imediatamente para que todos os brasileiros tenham conhecimento dos fatos que estão acontecendo em tempo real. Esse projeto foi um projeto importante que foi aprovado. Espero que ele possa avançar, ser sancionado, virar lei para que esses serviços públicos todos possam informar aos brasileiros o que está acontecendo no nosso país. E aí a gente vai esbarrar lá na limitação da banda larga, digamos, se essas transmissões estiverem sendo feitas, é necessário que todos os brasileiros tenham a banda larga para poderem acessar. Exatamente, e a banda larga pode ter a sua expansão com os recursos dos fundos. Os fundos foram criados para essa finalidade. O fundo o Fust, o fundo de telecomunicações. O Fundo de Ciência e Tecnologia, Fistel, que é um fundo da Anatel, que tem recursos que são recursos das multas, das outorgas. Se o governo tivesse vontade política de fazer isso, faria com os recursos do fundo. São suficientes. Só esses três que eu lhe falei deve dar em torno de 10 bilhões de reais para a expansão da moda larga. Aonde? Nas escolas públicas, nas universidades, nos investimentos necessários para o país avançar. Eu acho que é um momento é, estratégico para o país fazer esses investimentos nesse setor. Nós estamos cansados já de ver a importação de tecnologia de outros países quando, se nós tivéssemos investido aqui, porque eu vou te falar uma coisa: não falta boas cabeças, inteligência, os bons cérebros daqui nesse país. Tem muita gente capaz, treinada, que está. Fugindo para outros países, para trabalhar em outros países. Há poucos dias, o senador Cristóvão Buarque fez uma audiência pública com vários cientistas mostrando a chamada fuga de cérebros para outros países. Isso não pode acontecer. Como é que não pode acontecer, o presidente da República, ministro da, da telecomunic... da, da, do Planejamento, da, ministro Gilberto Kassab, ciência e tecnologia das comunicações, é, o ministro da Fazenda. Vocês têm que se reunir, dizer ao presidente da República, ao presidente Michel Temer, que tem que investir e muito nesse setor para que o país possa avançar. Não vai avançar sem educação de ponta, sem as universidades darem condições àqueles que eles querem estudar, fazer doutorado, fazer pesquisa, buscar inovação nesses centros todos públicos, para que o Brasil seja um país que possa competir palma a palma com aqueles países mais avançados do mundo. Um outro tema que também foi bastante tratado na comissão, se não me engano tem dois projetos, um inclusive de sua autoria, tratando esse assunto, são os crimes cibernéticos, né, né senador? Tem o um projeto do, do, do senador Ciro Nogueira também. É um problema que afeta todos os brasileiros cada vez mais e, e digamos, a comissão está atenta para isso. Né, Olha, esse projeto já foi aprovado, o meu projeto aqui de crime cibernético foi aprovado. Já está na Câmara Federal há muito tempo. Eu peço até ao presidente da Câmara, o deputado Rodrigo Maia, que coloque para votar esse projeto que nós aprovamos aqui de crime cibernético. Foi discutido com a Polícia Federal, ou outros órgãos, o ou Ministério Público Federal. Nós fizemos uma letra de lei que atende ao que o brasileiro precisa. Se acontece hoje, o César, um crime cibernético, para você ter autorização do juiz ou do Poder Judiciário, demora um tempão. O, o, o delegado que investiga isso, ele pode pedir as informações. E quando eu pego informações, ele pega informações, as informações estão lá fora do país. Estão lá em outros países onde essas empresas têm todos os dados. O que é que o projeto que eu fiz aqui e que foi aprovado mostra claramente e que torna obrigatório é que cada empresa dessas de telefonia ou de internet tenha aqui um provedor dentro do Brasil... Que possa informar imediatamente ao delegado ou da Polícia Federal, ao Ministério Público, ou a quem pedir as informações necessárias para punir criminosos que covardemente se escondem atrás de um computador para atingir a honra e a dignidade das pessoas no crime que eu acho o pior de todos, que é o crime do racismo, que tem que ser banido do Brasil com a lei, uma legislação fortemente. Que possa punir fortemente aqueles que praticam isso. Recentemente, nós já vimos vários casos que ficam com dificuldades de punição, porque você não identifica aquele que é o autor desses crimes que precisam ser banidos imediatamente do país. Senador, em 2018, o senhor continua presidindo a Comissão de Ciência e Tecnologia. Qual a sua expectativa? Quais os temas que o senhor pensa em abordar no ano que vem, além do corte orçamentário? Né? Olha, abordar esses temas todos, e sobretudo a banda larga, a expansão da telefonia móvel. Você não pode ter um Brasil onde, aqui onde eu estou conversando com você no Senado Federal, você pega o, o telefone, liga para todo mundo, você na internet, mas você anda, sai daqui, anda de 40 quilômetros, já não tem internet, não tem sombra de todas as necessidades que você precisa. Na, na capital do meu estado, lá em Salvador, você sai de Salvador, anda 20 quilômetros, não tem mais nenhuma possibilidade de se comunicar por telefone, você não tem banda larga, não tem nada, absolutamente nada. É preciso universalizar todo esse serviço. Só vai universalizar quando o governo federal e os governos estaduais também, em cooperação, até que os governos municipais, possam é, saber que é importante para o Brasil essas ferramentas todas que são necessárias para a educação, para a pesquisa para a inovação, para a comunicação, para a internet, são serviços que eu julgo da, da maior importância. Portanto, eu espero que 2018 é que não, não, nós não temos as crises que nós nós tivemos em 2015, 2016, 2017, onde aqui no Congresso, é, Congresso nós discutimos mais é, é, problemas de ordem é, de falhas morais dos seus dos dirigentes. É, de quem vai ficar, quem vai ser caçado, quem não vai ser caçado, se vai ter impeachment, se não vai ter impeachment. Ou seja, que o Brasil possa avançar pela mão do, dos brasileiros que estão, têm o poder na mão e que com muita responsabilidade precisam governar com honra, com dignidade e com pensamento voltado para o desenvolvimento econômico, social e tecnológico do nosso país. Senador Otto Alencar, obrigado pela sua participação aqui no nosso Balanço do Ano das comissões na TV Senado. Eu que agradeço a você, César. Quero, inclusive, desejar um feliz Natal para você, para toda a equipe da TV Senado, aos diretores, aos técnicos, a todos que vieram aqui é, me entrevistar. Eu fico muito feliz em poder falar para os brasileiros através da TV Senado, que leva sempre as coisas aqui do Senado... Para que todos possam saber de forma muito correta, muito fidedigna, eu desejo que o um 2018 seja um ano de mais prosperidade, de mais emprego, de mais renda e que o governo possa abrir os olhos e dizer: vamos aplicar na ciência, na tecnologia, na inovação, nas telecomunicações para o Brasil avançar e ser o Brasil do sonho de todos os brasileiros. Durante os meses de dezembro e janeiro, você acompanha aqui na TV Senado, no nosso portal na internet ou pelo canal da TV Senado no YouTube, todas as entrevistas com os presidentes das comissões uh, sobre os debates, as votações mais importantes de 2017 e as expectativas para o ano de 2018.